Boas, malta laço, como é que é? Hoje trago-vos aki mais um produto da Banggood. Eles enviaram-me isto. Isto o que é que é? É, o que é que eu posso vos dizer? É um computador de bordo portátil. Vocês podem usar no vosso carro, podem usar em outros carros, podem usar em todos os vossos carros. Há muita malta que quer computador de bordo, pá, para dar a temperatura da água, para dar o consumo instantâneo, etc. A bateria, etc. E os carros não têm. E muitos deles têm essa função, mas está oculta no quadrante original. Por exemplo, os Toledos, os Boras e os A4s, a maior parte deles tem computador de bordo, mas não traz a manete para fazer o switch da função. Ou seja, está sempre com a função, por exemplo, da autonomia e vocês não conseguem trocar para o instantâneo, etc. E essa função o que faz é a manete. E mesmo outros carros que têm essa informação na centralina, mas não disponibilizam no quadrante do carro essa informação para o condutor. Isto vai fazer essa função. Vai-vos dizer, vai dizer à gente todos, temperatura do radiador, a velocidade digital, a rotação, o consumo instantâneo, a bateria, se tem ou não códigos de erro e brake test, teste aos travões. Isto deixa-me um bocado reticente, que acho que isto não vai funcionar, o teste aos travões, porque poucos carros devem dar essa informação por OBD. Isto também acho que deve ser porreiro. Por exemplo, para quem tem uma preparação só para o aço, que nem sequer manómetros tenha, pode pôr aqui isto e dá a rotação, dá a velocidade, dá a temperatura. São coisas que vale a pena a gente estar atentos. Mas vamos lá ver isto a funcionar. Aqui no meu Toledo traz o respectivo cabo OBD e traz aqui a caixinha que vai dar informação. Depois traz aqui uns adesivos para, se vocês quiserem, colar isto. Ora, deixem-me lá já ligar isto aqui, tirar aqui estas fitas, género de abraçadeiras. Vou ligar ao OBD, lembrando, o meu Toledo tem aqui ficha de OBD, mas há outros carros que têm ali em baixo, há carros que têm atrás aqui das consolas. Ei, já apitou. Já está a acender, ele faz o connecting, ou seja, ele deve estar à procura do protocolo do próprio carro, deve estar à procura do ISO. Quem tem Toledos, o OBD é aqui, Leões também é aqui, eu acho que os A4s também é aqui. Por exemplo, no Passat, o meu CC é aqui debaixo do volante. Mais carros, o Golf eu também creio que é debaixo do volante. Isto já apitou, já detectou aqui o ISO e agora vamos esperar só que apareça aqui as informações. Deixem-me pôr o carro a trabalhar para que isto dê a leitura aqui mais certinha com o carro a trabalhar. Ele ainda está a ler. Isto deve ser lento à primeira ligação. Já está aqui o consumo instantâneo. Aqui, vocês têm um display, uma informação em grande. Depois, as de baixo são sempre as mesmas, que é a temperatura de água e a voltagem. Vocês fazem a troca, é de cima. Esta é a quilometragem que o carro já andou. Isto é a temperatura em grande da água. Trocam novamente, têm a velocidade em cima e em baixo têm a temperatura da água e a voltagem. Isto é a rotação. Estão a ver aí a funcionar? É bruto! Isto é novamente o consumo instantâneo. Isto tem cabo suficiente para, se vocês quiserem, colocar aqui em baixo, se quiserem colocar aqui nos manómetros e tem informação digital, se quiserem passar o cabo por baixo e por trás e quem sabe pôr aqui junto ao pilar. Sei lá, mil e uma instalações. Quem não tem computador de bordo e queria, isto é relativamente pequeno, isto é, não chega a 4 dedos e 3 de altura, é bastante pequeno. Quem queria computador de bordo e não tem, tem aqui uma opção barata, low cost. Eu vou deixar na descrição o link deste produto para vocês verem se é algo que vos interessa. Lembrando que há muitos carros que não têm computador de bordo, mas têm essa função por OBD. É só ligar uma magnetazinha destas, pôr aqui e a informação está disponibilizada para os condutores. Malta, fiquem bem, espero que tenham curtido. É um item por acaso bastante fixe. Este meu carro não precisa, porque eu tenho essa informação aqui.
de origem já, mas há carros que não têm, como tal, é bastante porreiro. Lada do Aço, fiquem bem, já sabem, na descrição está o link, as minhas redes sociais para subscreverem, essas coisas todas, e ganda gás!